Hi everyone, welcome. Bem-vindos. Meu nome é a professora Sheila e vamos continuar com parte 2 dos sons das letras do alfabeto em inglês. Vamos continuar com I, letra I. E letra I tem dois sons em inglês. O primeiro som é E, insect. E o segundo som é I, ice. Vamos para a letra J. O som é J, juice. Letra K. Em inglês, o som para ler a palavra é K, kite. Letra L, lion. Letra M, monkey. Letra N, nose. Letra O tem dois sons, O, orange, e O, open. Letra P, pen. Letra Q tem um som em inglês de queen. Letra R tem um som de red. Letra S tem um som de sun. Letra T tem um som de tiger. Letra U tem dois sons, E, umbrella, use. Então, letra U tem dois sons, O, umbrella, e use. Vamos para a letra V. Letra V tem um som de violin. Letra W tem um som de water. Letra X tem um som de S. Por exemplo, na palavra box. A última letra X tem um som de box. Letra Y tem um som de yellow. Letra Z tem um som de zebra. Então, estudamos todas as letras do alfabeto, o som das letras do alfabeto em inglês. Quero dizer para vocês também que no primeiro comentário eu quero apresentar para vocês um livro que onde você pode aprender as palavras da Bíblia em inglês. Então, no primeiro comentário,